Conde era já um concelho com uma enorme tradição democrática. E basta lembrar que nas últimas eleições para a Presidência da República, em que foi candidato o General Humberto Delgado, a despeito da fraude por todo o país, o General Humberto Delgado ganhou. Ganhou nas urnas em Vila do Conde, que foi um escândalo. Porquê? Porque já havia uma grande tradição democrática no Conselho de Vila do Conde, liderada na altura por Dr. António José de Sousa Pereira, que era a figura mais proeminente que encarnava, digamos assim, essa oposição em Vila do Conde, e mesmo com a manipulação e o roubo, deixe-me falar assim tão agressivamente, nas urnas dos votos a favor do Estado Novo, mesmo assim, do candidato do Estado Novo, mesmo assim, o General Humberto Delgado ganhou. Politizados, vivência política, era algo de grupos restritos. Efetivamente, o povo vivia sacrificado, martirizado, as crianças não iam à escola, havia todas as dificuldades, nomeadamente a nível da informação, a PIDE permanentemente presente na vida das pessoas que ousavam ter qualquer manifestação a nível político. Mas depois a generalidade das pessoas, enfim, tinha a sua vida consolidada naquele regime, como que se não houvesse esperança, como que se não houvesse um amanhã. Isto era um constrangimento mental, era, aliás, há uma frase do general Vasco Gonçalves num discurso quando foi primeiro-ministro, ou talvez num dos primeiros discursos, em que ele classificou o regime, a ditadura salazarista, de o regime do sistemático embrutecimento do povo português. Eu acho que era isto. Era embrutecer as pessoas para que as pessoas não pudessem pensar. Não pudessem pensar, não pensassem rigorosamente nada. As ligações ao interior do Conselho eram muito mais complicadas do que são atualmente, não é? Para as pessoas que morassem em Guilhabreu ou em Fornelo ou virem para Vila do Conde, não era tão fácil como hoje. Nem havia tantos automóveis, nem quando muito havia muitas bicicletas e muitas motorizadas em que as pessoas se deslocavam até para ir para os seus trabalhos, para as fábricas têxteis que havia em Vila do Conde, por exemplo, trabalhavam milhares de pessoas, não é? Têxtil, conservas e agricultura. Se saíssemos da sede do Conselho, e tirando ali Mindelo, talvez, o resto era fundamentalmente agrícola. E um Conselho com um grande peso, com grandes agricultores, com um peso económico no Conselho muito relevante e peso social também no Conselho. No subconsciente das pessoas, com certeza que estava latente a necessidade de terem condições diferentes de vida. Eu era frequentador assíduo do Café Nacional e no Café Nacional passavam de facto algumas figuras que eram conhecidas da oposição. Não se falava propriamente, mas quer entre nós, quer dizer, nós sabíamos que eram pessoas da área da oposição, marcadas até em Vila do Conde, entre nós, alguns mais novos, far-se-iam naturalmente alguns comentários que apontavam opções e orientações, mas claro que as grandes conversas não era possível haver. Num Café Bom Pastor haveria também algumas pessoas que teriam a mesma atitude entre si, tanto mais que no pós-25 de Abril conheci muitas pessoas que na altura anterior ao 25 de Abril eram frequentadores assíduos do Café Bom Pastor e que passaram a militar ativamente nos partidos locais e, portanto, não foi por acaso que o fizeram, naturalmente tinham consciência que sabiam aquilo que queriam já antes da Revolução dos Cravos. Como sempre, era uma instituição, o Café Nacional era uma instituição. Na altura, eu diria que era o ponto de encontro de todas as jovens e menos jovens, nessa altura, homens. As senhoras, nessa altura, como tinha que ficar em casa a tratar dos filhos e a cozinhar. As ditas mulheres de Vila do Conde não entravam no café, eventualmente nem sequer passariam na frente do café, ou com algum constrangimento passariam na frente de um café. Esse sentimento de alguma
como é que eu ia dizer, secundarização do papel da mulher, era quase encarado como se fosse algo normal na nossa sociedade. E depois houve mulheres neste país que efetivamente marcaram a diferença, testemunharam com o seu exemplo de vida efetivamente essa tentativa de mudança. No meu percurso de vida, efetivamente, eu disse, era adulta, mas era uma jovem ainda, efetivamente eu consegui, digamos, tive o privilégio de conseguir fazer um percurso de vida onde essa penalização não aconteceu. Mas o que via à minha volta, o que via nas minhas amigas, nas pessoas que fizeram comigo o liceu, e aqui já o liceu era um patamar a que poucos ascendiam, era efetivamente uma vida penalizante para a mulher, de subalternização do sexo feminino neste país. E isso eu vivi, constatava, embora, como volto a dizer, a nível pessoal, eu tenha conseguido ascender à universidade, tenha feito o meu curso superior, tenha, enfim, escolhido o meu curso, faço sempre muita questão de dizer isto, e, portanto, eu tive aqui um percurso de vida que fugiu um bocadinho à regra daquilo que era a realidade do país a esse nível. O dia 25 de Abril foi para muitas pessoas, e concretamente para mim, de grande ansiedade. Recordo-me perfeitamente que 7:30 da manhã, quando me estava a preparar para depois ir trabalhar, ouvi o primeiro comunicado do Movimento das Forças Armadas. E é claro que a linguagem que ouvi, digamos que soava bem, mas ficava muito de pé atrás quanto ao resultado, ao que daí pudesse advir. Poderia eventualmente até ser um golpe palaciano de direita, como se falou hipoteticamente em várias ocasiões anteriores a 74, durante os anos do Estado. Tive o privilégio de viver já como pessoa adulta, portanto, o 25 de Abril no nosso país. Quando refiro como pessoa adulta, portanto, plenamente consciente das dificuldades que se atravessavam e do enorme anseio que neste país havia por uma mudança radical no nosso sistema político. Quando surgiu a primeira possibilidade de as pessoas exprimirem livremente esse seu desejo de mudança, pois claro, foi provavelmente a maior manifestação até hoje ocorrida em Vila do Conde por razões políticas. Aqui em Vila do Conde, da noite para o dia, tivemos conhecimento de o 25 de Abril tinha ocorrido e percebemos esta enorme, extraordinária transformação que iria ocorrer neste país, fruto da instalação de um regime democrático. Só ao fim da tarde, princípio da noite do dia 25 de Abril, é que houve de facto, pronto, se calhar em todo o país, pelo menos fora dos grandes centros, sobretudo fora de Lisboa, a convicção absoluta de que era um movimento, libertador e para democratizar o país, e portanto da ansiedade passou-se à euforia e à alegria. Em Vila do Conde, e consequência disso, logo no dia 26, um conjunto de pessoas, pronto, contactaram-se entre si, movimentaram-se, os que se conheciam de algumas ações e movimentações no âmbito da oposição democrática, e logo na noite do dia 26 reuniram-se um conjunto de pessoas para, enfim, analisar a situação, delinear o que é que se poderia fazer, ainda sem saber sequer que o 1º de Maio iria ser feriado, como acabou por ser decretado, mas imaginando-se que alguma coisa teria que acontecer. No dia 27 já estaria, o grupo já estava mais alargado. Rapidamente se passou para a decisão de convocar uma grande manifestação, uma romagem ao cemitério em homenagem
a todos os democratas e militares falecidos nas ex-colónias e aos democratas que, entretanto, também já tinham desaparecido. Esse grupo de pessoas conseguiu imprimir uma quantidade de panfletos convocatórios dessa manifestação, conseguiu-se mobilizar outras pessoas no Conselho de Vila do Conde. No intervalo do dia 25 de Abril para o 1º de Maio aconteceu um fim de semana, propiciou que mais facilmente se chegasse a todas as freguesias do Conselho a fazer o anúncio desta manifestação. Se é certo que no dia 25 de Abril toda a gente falava ainda um pouco em cochicho, o que será isto, como é que foi, não havia os meios de comunicação que há hoje, as notícias chegavam dispersas, a televisão teve aqui um papel importantíssimo. No 1º de Maio estava consolidada toda esta informação, era efetivamente verdade, podíamos sair para a rua, podíamos manifestar-nos, e esse movimento, essa vivência desse dia foi único em Vila do Conde. Porque é que fui eu a falar nessa altura exatamente? Penso que, se calhar, porque também já estava um bocado mais tarimbado de algum modo em algumas coisas, porque muitos anos antes já tinha participado na fundação do Ginásio Vila Condense. Pronto, era um grupo de jovens muito, muito, muito jovens mesmo, tínhamos 15 anos, 14, 15 anos, e conseguimos pôr de pé hoje um clube imenso, enorme, em Vila do Conde, não é? A ânsia de conhecer, o ler tudo o que era possível ler, misturando tudo, desde os grandes clássicos portugueses e estrangeiros àqueles que estariam mais próximos, que teriam uma literatura muito mais marcadamente de orientação política. O Soeiro Pereira Gomes, Álvares Redol, Urbano Tavares Rodrigues, o Jorge Amado, que foi uma das minhas predileções nessa altura. Por exemplo, o Jorge Amado tinha um livro completamente proibido em Portugal, Os Subterrâneos da Liberdade, não é? Que eu consegui ler um, eu acho que eram dois ou três volumes, eu consegui ler um, alguém que tinha uma edição estrangeira ou clandestina, brasileira, não faço, já não me recordo. Amigos meus, pessoas jovens de Vila do Conde também, que foram estudar para Coimbra, por exemplo, e que, mantendo a ligação, traziam muita informação, sobretudo a partir do momento em que se desencadearam os grandes movimentos estudantis, ouvindo a Rádio Moscovo, as emissões em português da Rádio Moscovo, em onda curta, as emissões em português da BBC, literatura clandestina do Partido Comunista, nomeadamente o jornal Avante, que talvez mensalmente ou qualquer coisa assim, e outras publicações, o Militante e algumas outras publicações. Tornei-me assinante da Seara Nova, por exemplo. Pronto, tentando abarcar o máximo possível de informação, e tudo isto leva naturalmente ao substrato da consciência política das pessoas e à orientação que tem presidido a minha vida toda até agora. Talvez isso tenha permitido mais alguma vontade relativamente a alguma exposição pública, mas sobretudo penso que era mais a consciência política do momento em que se estava a viver. A memória desse momento é de grande emoção, uma alegria imensa, por olhar para a praça e vê-la completamente cheia, inclusivamente nas ruas laterais, na Rua da Misericórdia e no Largo da Igreja Matriz, a comprovar em absoluto que o povo de Vila do Conde aderiu em massa à Revolução Libertadora, diria eu, como consequência da sua natural oposição ao regime salazarista e à ditadura do dito Estado Novo durante muitos anos, não é? Eu era muito novo nessa altura, mas chegaram-me relatos da campanha do general Humberto Delgado em Vila do Conde, e portanto que serão sintomáticas dessa expressão de descontentamento, de ânsia de liberdade que, enfim, estava latente nos vilacondenses de todo o concelho. Eu e o meu marido vivemos ativamente toda essa manifestação popular, estamos aí
por uma coincidência é bem visível a nossa presença e, portanto, vivi, como digo, conscientemente esta revolução que ocorreu no nosso país e vivi, e muito quero referir aqui, as extraordinárias transformações que ocorreram. Foi uma alma cheia com que todos vimos isso, eu vi fugazmente, porque nem pude participar, porque na altura estava a cumprir o meu serviço militar. E estava a cumprir o meu serviço militar no quartel da Póvoa. Era comandante nessa altura, o Demento Coronel Apolinário dos Reis Pereira, também um vilacondense. E foi um bocadinho à margem das regras que nos foi permitido, que me foi permitido a mim, ter dado uma fugazinha a Vila do Conde para conseguir verificar o que é que se passava, porque logo a seguir, depois dessa manifestação ter terminado, no dia 1 de maio, houve uma deslocação ao quartel da Póvoa da maioria das forças políticas. Recordo-lhe que na altura o movimento das Forças Armadas é que tinha dado origem ao 25 de Abril e, portanto, era o alvo de todas as atenções. E houve uma manifestação que se deslocou de Vila do Conde ao quartel da Póvoa e aí, sim, no quartel, eu pude participar nessa recepção às figuras proeminentes, entre os quais o Dr. Sousa Pereira, e em frente ao quartel da Póvoa houve ali uma manifestação de apoio aos militares nesse 1 de maio. As fotografias que nós temos da primeira manifestação em Vila do Conde são passados 4, 5 dias da Revolução dos Capitães. Acho que é altamente significativo da explosão popular, que não aconteceria se as pessoas não ansiassem por uma mudança radical da situação em que viviam. E uma das coisas que eu me recordo perfeitamente que disse a esse propósito, quase no final, foi mais ou menos isto. Meus amigos, não são os capitalistas pseudo-democratas que vão construir a liberdade. São os trabalhadores que vão construir o novo Portugal democrático. Estou aqui uma figura fulcral que foi decisiva neste passar do antes do 25 de Abril para o pós-25 de Abril com sucesso em Vila do Conde, que foi o Dr. António José de Sousa Pereira. Conhecíamos-nos bem, ele sabia muito bem o que eu pensava, já tínhamos trocado algumas impressões. O filho dele, o Joaquim Luís Sousa Pereira, era uma pessoa que eu também conhecia muito bem e cuja casa frequentava, e este conhecimento pessoal e a troca de algumas impressões sobre o antes do 25 de Abril tornou-me aos olhos do Dr. António Sousa Pereira, que me conhecia muito bem, conhecia a minha família, como provavelmente a pessoa que ele entendia mais indicada para poder liderar este movimento, tendo em conta as pessoas que se consideravam fundamentais para constituir a primeira lista. Por exemplo, o Sr. Amadeu Mendes, hoje falecido, infelizmente, era também uma das grandes figuras opositoras ao regime do Estado Novo e foi também uma das pessoas indicadas pelo Dr. Sousa Pereira para, comigo, com o Gilmar Almeida, podermos constituir uma lista. Nós tomámos posse a 9 de agosto de 1974, com alguma contestação do movimento democrático, o MDP-CDE, que foi, no fundo, quem tomou conta da maioria das câmaras no país, legitimado, digamos assim, pelo apoio do Partido Comunista e pela desorganização de todos os partidos políticos, logo a seguir ao 25 de Abril, que o PSD nem sequer existia, e o PS estava na clandestinidade, portanto não tinha estruturas organizativas internas. Só depois do 25 de Abril é que realmente rapidamente se organizou o Partido Socialista em Portugal com o regresso de Mário Soares e eu inscrevi-me logo a seguir no Partido Socialista. E ao inscrever-me no Partido Socialista acabei por ser um dos fundadores da primeira Associação dos Autarcas Socialistas. Portanto, houve que criar a primeira lei das finanças locais e aí tivemos um papel muito importante, muitíssimo importante, da Associação Nacional dos Autarcas Socialistas. E as associações de autarcas dos outros partidos foram fundamentais para que os autarcas, com a experiência que tinham adquirido logo a seguir nas comissões administrativas, dessem o seu contributo para a feitura de uma legislação que ainda hoje é exemplar. Foi muito, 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 muito mudada, entretanto, mas o que é verdade é que o papel dos municípios se tem afirmado depois do 25 de Abril até hoje, com um papel cada vez mais determinante na vida nacional.
por muitos erros que possa haver, uma das maiores conquistas do 25 de Abril foi o poder local democrático. E muito que se possa contestar de tudo o que foi feito em Vila do Conde, tudo o que foi feito, quer dizer, antes não era possível ter nada de nada. Quando se pensa que em Vila do Conde nem sequer uma escola secundária pública havia, acho que está tudo dito do que era Vila do Conde nessa altura. Com todas as críticas que se fazem à política e às apropriações que uma minoria pode fazer de determinados aspectos na vida política e de benefício próprio ou em detrimento do benefício público, a grande maioria, a grossa maioria, a floresta, é muito, muito, muito positiva. Foi para mim um extraordinário desafio que efetivamente resultou de todo um trabalho que fui fazendo, de um percurso de vida profissional como docente e depois da minha doação à comunidade, tendo em conta questões de âmbito social e que me fizeram realmente enveredar também, para além da docência, no movimento associativo, nomeadamente no movimento de solidariedade social. E é por essa mão, por esse meu trabalho, que eu integro o Executivo Municipal e que considerei que poderia, e foi difícil na minha vida essa decisão, que eu ainda há pouco referi, tirei o curso que quis, foi para a docência porque escolhi ser professora, mudar radicalmente essa minha atividade profissional foi uma decisão que tive que fazer familiarmente e que foi uma decisão difícil na minha vida. A partir do momento que aceitei, considerei como natural a minha vinda e tenho desempenhado, enfim, o trabalho que tenho executado com o entusiasmo que dedico a tudo aquilo a que me devoto na vida. Eu diria que praticamente tudo o que aconteceu em Vila do Conde, ao fim destes 44 anos, é extremamente positivo. Mas há sobretudo uma característica fundamental. Vila do Conde mantém a sua personalidade de sempre, por um lado. E, sob o ponto de vista urbanístico, não se degradou, ao contrário do que aconteceu com muitas cidades históricas. E Vila do Conde soube manter no seu centro tradicional, preservar no seu centro tradicional a sua identidade e dar-lhe qualidade de vida, que é uma coisa que nem sempre é possível. Nem sempre é possível. Vila do Conde tem um centro histórico lindíssimo, não se descaracterizou e hoje tem uma qualidade de vida inultrapassável. Eu acho, quando comparo Vila do Conde com muitas das cidades do nosso país, a qualidade, Vila do Conde tem tudo aquilo que os cidadãos precisam para ter boa qualidade de vida e não tem a pressão que as grandes cidades têm quando têm tudo. Portanto, é realmente um oásis, diria assim. Hoje, 25 de Abril, passa já um pouco à margem, principalmente, de determinadas gerações, mas é muito importante que continuemos aqui presentes e chamando o povo de Vila do Conde para que continuemos a testemunhar que realmente o nosso país mudou. Mudou, mudou muito e ninguém o pode esquecer. E, portanto, temos que continuar a celebrar esta data, por isso estamos aqui hoje, por isso este apelo a que continuemos a festejar o 25 de Abril no nosso concelho. Tantos cravos a abrir em Abril, aos mil, aos milhões, na boca dos soldados e no canteiro dos nossos corações. Grandola Vila Morena, terra da fraternidade, o povo é quem mais ordena, dentro de ti, ó cidade.
dentro de ti, ó cidade. O povo é quem mais ordena, terra da fraternidade, grandona Vila Morena. Em cada esquina um amigo, em cada rosto igualdade, grandola Vila Morena, terra da fraternidade, terra da fraternidade, grandola Vila Morena. À sombra de uma azinheira que já não sabia a idade, jurei ter por companheira grandola a tua vontade, grandola a tua vontade, jurei ter por companheira à sombra de uma azinheira que já não sabia a idade. E o que